We haven't really seen a lot of concrete proposals from Mr. Paul yet. I mean, he, he, he did make one. That's not fair. You're right. He had one great oppor opportunity for people to opt out of inflation. He recommended this last, last <laughs> spring. You can opt out of inflation if you invest your money in Bitcoin. Yeah. No, no, no. No, no. He stayed up late, watched all sorts of YouTube videos, and came to that conclusion. He said that himself buy Bitcoin, opt out of inflation. Well, any Canadian who actually listened to maybe that's why those guys with the flags are so mad at me. Any Canadian who listened to him would have lost more than half their life savings since last March. That's not responsible leadership. Olá, criptomaníacos! Eles estão com medo. Por muito tempo o Bitcoin foi simplesmente ignorado do debate político. Né? Ah, era aquela moedinha ali que não faz sentido, nem é moeda, nem é dinheiro, é somente uma coisa especulativa. E agora, o que vocês acabaram de assistir, é o primeiro ministro do Canadá, ou seja, a posição mais importante do Canadá, comparável ao presidente da República aqui no Brasil, criticando o Bitcoin, falando mal do Bitcoin, tentando apontar. Problemas no Bitcoin para que você não compre Bitcoin. E é interessante que isso aconteça. O Bitcoin muda de patamar no debate público. Se antes ele era uma moedinha somente para hackers e bandidos, ele se torna uma moeda de pequenos países como El Salvador e agora entra no debate político de um país como o Canadá. Qual é o contexto desse vídeo que vocês assistiram? Bom, o primeiro-ministro do Canadá, Justin Trudeau, Estava ali criticando um colega, né, um deputado canadense, que também quer ser primeiro-ministro, ou seja, compete com ele, e que defende que as pessoas comprem Bitcoin para se proteger do Estado, para se proteger da inflação do dinheiro estatal. Então ele ficou revoltado com isso e quis ali afirmar que, imagine, quem comprou Bitcoin em março do ano passado até agora perdeu metade da sua. Poupança da sua economia. Então, olha o absurdo, olha como esse cara é irresponsável por indicar a compra de um ativo que caiu pela metade. E num primeiro momento, eu tenho certeza que isso faz sentido para você, né? Realmente, pô, seria péssimo eu perder metade das minhas economias. Mas a tática que ele está usando aqui como político é a tática de fazer você focar somente no curto prazo. E a gente meio que está acostumado a olhar somente para curto prazo no mundo inflacionário afinal teu dinheiro ele vale menos daqui a seis meses daqui a um ano então vamos usar o dinheiro hoje vamos fazer tudo hoje o futuro não interessa. No futuro, talvez eu não tenha nem mais dinheiro. Então, a gente está habituado a gastar o mais rápido possível, a consumir o máximo possível num curto período de tempo. É isso que a moeda Fiat, a moeda estatal, faz com a gente, né? Focar somente em curto prazo, ignorando o que é importante de verdade, que é um prazo maior para aquilo que tem que manter o seu poder de compra então vamos começar esse vídeo tentando refutar o Justin Trudeau porque que o Bitcoin é superior ao dólar canadense se você quer guardar o seu dinheiro e também superior ao real se você quer guardar o seu dinheiro proteger o seu poder de compra eu vou começar abrindo portanto é, este gráfico aqui que é o gráfico Bitcoin sobre o dólar canadense tá então vamos dar um zoom aqui para mostrar o que que o Justin Trudeau falou no, no vídeo ele afirma que, se um canadense tivesse aderido ao Bitcoin, conforme sugerido pelo deputado, né? Desde março de 2022, neste ponto aqui, teria perdido cerca de 50%. E está vendo aqui, exatamente como ele falou, né? Aqui perdeu 50%. O Bitcoin valia cerca de 60 mil dólares canadenses, tá? Não é dólar americano, mas dólar canadense, que vale um pouco menos que o americano, é, em março de 2022, e ele caiu para o patamar atual de 30 mil dólares canadenses. Então, quem Fez a compra em março, realmente perdeu metade do que possuía, né? das suas reservas. Então, olhando no curto prazo, como ele fez, ele está correto. Mas o que acontece quando a gente afasta um pouquinho o gráfico? Não precisa afastar muito não, tá, pessoal? Por exemplo, se a gente chegar aqui é, no final de 2020, início de 2021, ó, estamos aqui já em janeiro de 2021. Vocês percebem que o valor atual já está acima do valor lá de início de 2021. Ou seja... Qualquer pessoa que comprou Bitcoin em qualquer momento da história antes de 2021 já estaria protegendo o seu poder de compra, já estaria em melhor situação do que utilizando o dólar canadense. Então a gente está falando aqui de uma distância de dois anos, né, pessoal? Isso não é nada demais para quem está querendo proteger o seu poder de compra. Então, qual com a tática que ele utilizou? Ao invés de utilizar uma média dos anos né, para comparar Bitcoin e dólar canadense, não, ele pega do topo histórico do Bitcoin para falar que o Bitcoin é perigoso. Ele não faz uma média dos anos, né? Ou uma comparação desde o início. Não, ele manipula a informação para parecer que o Bitcoin é negativo. E tudo que você comparar com relação ao seu topo histórico, obviamente vai estar muito negativo. O que que aconteceria se comparasse o dólar canadense hoje com o topo histórico do valor do dólar canadense? teria ido pro buraco, né? Mesma coisa com real. Quanto que você comprava com um real lá no ano 2000, por exemplo, e quanto que você compra hoje? Muito menos, né? Mas ele não compara com o topo histórico, no caso do Alacanadense. Então, quando você afasta o gráfico aqui, vocês vão perceber, olha só, tá vendo a linha de tendência amarela aqui? Desde 2017, ó... O Bitcoin só ganha valor sobre o dólar canadense, tá? Então, esta é a visão que você deveria ter ao comparar os dois ativos. Sim, a tendência, como vocês estão vendo pela linha amarela, é o Bitcoin sempre ganhar valor contra o dólar canadense. Mas pode tornar isso mais fácil, se vocês quiserem, eu vou tirar essa linha de tendência e vou fazer o gráfico contrário, ou seja, o dólar canadense sobre o Bitcoin. E a gente vai ver o efeito que acontece. Então, olha só, pessoal, olha esse gráfico. Você compraria um ativo? Com esta performance aqui, esta é a performance do dólar canadense contra o Bitcoin, tá? Então tá aqui ó, 2015 para vocês, tá? O que acontece com o valor do dólar canadense contra o Bitcoin? Só desaba. Ele tá pedindo para você ignorar todo este gráfico aqui e focar somente neste período aqui, ó pessoal, neste curto período de tempo aqui ó, de 2021 para cá, onde o dólar canadense parece ter uma pequena vantagem contra o Bitcoin, ignorando tudo isso que aconteceu na história até hoje. Qual ativo é melhor para proteger o seu poder de compra, proteger o poder de compra dos canadenses e também dos brasileiros? Evidente que é o Bitcoin, mas o político não vai te falar isso. Ele mais uma vez vai mentir, vai te enganar. Para te manter acorrentado à moeda estatal, que é a ferramenta que eles usam para te roubar, seja via inflação, que é um imposto invisível, seja via impostos mesmo, né? Cobrando diretamente em cima do que você ganha. Então você trabalha metade do ano aí, praticamente, para pagar para o governo, que não te faz nada. Então é um roubo e ele só consegue te roubar utilizando a moeda dele, a moeda estatal. Então é uma shitcoin, na verdade, que dá golpe, como todas as outras shitcoins, né? Então, essa é a intenção dele: vender um sonho para você, uma ilusão de que essa moeda é segura e o Bitcoin não. O gráfico está aí, pessoal. Tá? Vocês podem olhar, botem aí em qualquer, bota um trade in view aí, ó. Cad barra BTC, vocês vão ver a desvalorização. Ou bota brl/BTC, vocês vão ver também o desempenho do real contra o Bitcoin no passar dos anos. E até mesmo bilionários já estão falando a verdade para vocês, tá? Não precisa confiar somente em mim. Tá aqui a matéria do Yahoo Finanças. Bilionário diz que governos odeiam o Bitcoin porque não podem usá-lo para controlar o povo. Isso está ficando cada vez mais claro e até. Presidentes, primeiros ministros, começam a tentar atacar o Bitcoin. O Bitcoin agora não é mais algo que eles podem simplesmente fingir que não incomoda. Agora realmente está incomodando. Mas vamos pegar aqui algumas frases do Ricardo Salinas, Está Esse é o bilionário, ele é o terceiro homem mais rico do México, com uma fortuna de 12,4 bilhões de dólares. Então, muita grana esse cara tem e ele já entendeu o Bitcoin e já entendeu que é a única saída. Olha aqui as frases dele: governos odeiam o Bitcoin. Eles controlam as pessoas com a fraude das moedas fiduciárias. A rede de lojas desse bilionário já começou a aceitar o Bitcoin como forma de pagamento desde 2021, tá? Então mudou alguma coisa na cabeça desse bilionário, ele começou a falar a verdade, né? Apesar dele ter vantagens, obviamente, com o Estado ali alimentando ele de moeda estatal, porque o Estado faz isso, né? transferência de renda de pobre para rico, ele já não precisa mais de dinheiro, Eu acho que o cara realmente. Uh, tomou a pílula laranja e começou a falar a verdade com relação a isso. Inclusive, apoiar o governo de El Salvador, que adotou o Bitcoin. Uh, outra frase dele: Bitcoin é o caminho para acabar com a fraude das moedas fiduciárias e os governos também sabem disso. Estão com medo. É isso que eles estão, eles estão com medo. O primeiro-ministro do Canadá está com medo, porque surge um oponente para ele que defende o Bitcoin, isso é bem aceito pela população. Né? As pessoas cada vez mais, se viram lá, por exemplo, no caso dos caminhoneiros canadenses, né? o governo cortou o dinheiro, as contas bancárias dos protestantes, dos manifestantes, que eram caminhoneiros, e o que aconteceu? Eles começaram a ser financiados pelo povo via Bitcoin. Então. Mais e mais as pessoas se dão conta disso e os políticos estão com medo, como disse aqui o bilionário. E ele afirmou o seguinte: olha o que fez o Fed nos Estados Unidos o Fed, que é o Banco Central dos Estados Unidos essa é a moeda de reserva do mundo. Todos estamos vinculados ao dólar, querendo ou não. Essas pessoas inflaram a oferta monetária de 1 trilhão para 9 trilhões de dólares. Me surpreende como sejam tão cínicos. Então, o que aconteceu ao longo de toda essa crise que vem desde 2020? Os governos imprimiram, aumentaram a oferta monetária, desvalorizando o seu dinheiro, transferindo o seu poder de compra para a mão do governo sem falar nada, né? Como se não tivesse aumentado imposto nem nada. É somente o efeito da inflação. É um golpe. Ele está alertando você que a moeda fiduciária, a moeda estatal, é um golpe e você deveria migrar para o Bitcoin. E eu quero mostrar para vocês aqui por que eu acho que esse medo por parte dos políticos começou a aumentar, ao ponto do primeiro-ministro canadense estar criticando o Bitcoin. O Fed, o Banco Central dos Estados Unidos, está próximo ao limite do aperto de liquidez que ele está realizando com a subida da taxa de juros. E isso é muito similar ao que aconteceu lá no período entre 2015 e 2019. Tá? Se vão lembrar que em 2019 a gente estava lá com o Bitcoin caindo até o fundo do poço. E a partir de algum momento ali, virou a chave de liquidez né, no Fed. Eles começaram novamente a imprimir dinheiro. E isso fez com que o Bitcoin tivesse aquele pump que vai dos. 4 mil dólares até os 14 mil dólares mais ou menos, Não, um pouquinho abaixo dos 14 mil dólares. Então, um super pump em 2019, quando o Fed trocou, né? De subida de taxa de juros para queda na taxa de juros, e a gente está perto de ver isso acontecer agora em 2023. Então, olhem para esse gráfico, esse é o gráfico diário do Bitcoin. Lá em cima está o preço do Bitcoin, tá? E aqui embaixo estão vendo uma linha laranja que é a taxa de juros do Fed, do Banco Central dos Estados Unidos vocês vão perceber que até 2015 essa taxa ficou praticamente no zero, né? estão vendo ali na direita, né? Praticamente zerada, ou seja, era dinheiro barato aí, todo mundo podia pegar empréstimo, é, pegar crédito é, a valor zero. Então é dinheiro entrando na economia, ok. Só que a partir aqui do, do final de 2015, novembro, dezembro, vocês percebem que essa linha começa a subir, ou seja, muda a postura do Fed, do Banco Central dos Estados Unidos, e eles começam a meio que frear, né? a fechar ali a liquidez. Reduzir esse dinheiro fácil. No início, é pouca diferença, pouca variação, isso não impacta no Bitcoin. Você percebe o Bitcoin subindo lá para sua alta histórica em 2017, tá? Mas em determinado momento aqui, essa taxa de juros crescente começa a ter um impacto. Maior e o preço desaba. A gente entra um bear market 2018-2019. Estão vendo o preço caindo lá em cima? Então, esse taxa de juros continua subindo, continua subindo, continua subindo, continua subindo, até atingir este ponto máximo, que é o quê? É justamente o ponto mínimo de preço do Bitcoin lá em cima. Então, taxa de juros no talo. Preço do Bitcoin lá embaixo. Por quê? Porque quando você sobe a taxa de juros, fica mais difícil do mercado obter dinheiro e, obviamente, principalmente os mercados de risco, ações e criptomoedas, tendem a ter uma queda. Então, no topo da taxa de juros, a gente vê o Bitcoin lá em cima, no fundo do poço. E é exatamente nesse ponto que a gente está aqui, em dezembro de 2018, que o Fed muda sua postura. Ele para de subir a taxa de juros, a taxa de juros começa a lateralizar sem mudança e depois a cair. E o que acontece lá em cima com o preço do Bitcoin? Na hora que muda a postura de aumento para manutenção da taxa, vocês percebem que o Bitcoin tem um salto de preço em 2019, subindo 261%, como vocês podem observar aqui. Tá? Então, esse salto que aconteceu em 2019. E vocês vão notar que o Fed continua reduzindo a taxa de juros até onde? Até aqui em abril de 2020 eles zerarem a taxa de juros, retornando portanto para o mesmo momento que a gente tinha lá no final de 2015. Estão vendo esse momento aqui zerado aqui também zerado, tá? E aí fica Praticamente zerado ao longo de 2021 até fevereiro de 2022. E o que acontece com o preço quando a taxa de juros está zerada? Ele continua na tendência de subida, como vocês estão vendo aqui. Só que em fevereiro de 2022 ele muda a postura. Ele para de deixar essa taxa zerada e volta a subir a taxa com força, como acontece até esse momento. E é a partir desse momento, vocês podem ver o preço do Bitcoin lá em cima, que a gente começa a ver queda de preço pesada no Bitcoin. Mas qual é a parte mais interessante disso? A gente já sabe que o Fed está numa tendência agora de é, começar a ter aumentos menores, 0,25% na taxa de juros, e é esperado que em março de 2023, até março de 2023, ele pare de subir a taxa. Então, vai ter uma manutenção da taxa, exatamente como aconteceu nesse momento aqui. No final de 2018, né? e depois uma reversão, uma queda da taxa de juros. Vocês lembram o que aconteceu lá no final de 2018? É justamente o momento onde a gente tem uma disparada de 260% no preço do Bitcoin. Então, já é esperado pelos políticos, pelos governos, que a partir do momento que o Fed vai começar a lateralizar a taxa de juros, não vai subir mais a taxa de juros, pode ser é, em fevereiro ou março desse ano, o que, que vai acontecer? Devemos. Ter o um impacto no preço dos ativos de risco, principalmente das criptomoedas que estão um impacto muito mais forte, né? Podendo levar o Bitcoin lá para os patamares de 40 ou 50 mil dólares, repetir a subida de 250, 260% no preço. Então o Bitcoin poderia ter esse pump subindo da região dos 23 mil dólares para a região de 40 ou 50 mil dólares a partir do momento que o Fed mudar sua postura de aumento de taxa de juros para manutenção com tendência de queda na taxa de juros. Então está explicado aí o motivo desses políticos estarem com medo do Bitcoin e precisarem criticar o Bitcoin, evitando que a população se proteja, evitando que a população troque sua shitcoin estatal pelo Bitcoin. Outra coisa interessante nesse gráfico que eu quero mostrar para vocês, vou tirar aqui a taxa de juros do maldito Fed, tira daqui, é, vou tirar essas linhas também para não confundir vocês. Na verdade vou deixar essas linhas, não tem problema não. O que eu vou fazer é trazer a média móvel para mostrar que, ao contrário do gráfico semanal, onde a gente tem a tendência de encontrar aí uma Death Cross, uma cruz da morte, muito em breve, e ela é inédita, ou seja, a gente não sabe exatamente qual é o impacto dela no gráfico, a gente tem um cruzamento que aconteceu algumas vezes na história do gráfico diário, que é a Golden Cross, a cruz dourada, né? a cruz positiva para o preço do Bitcoin, ou seja, a média móvel de 50 dias, que é a linha amarela, cruzando para cima da linha verde, que é a média móvel de 200 dias. 50, que é uma média mais rápida, cruzando para cima da de 200, que é uma média mais lenta. Isso é positivo para o preço, tá? Está quase acontecendo, como vocês estão vendo aqui, ó, muito próximo dessa linha vermelha lá daqui, que marca a virada de chave do FED, né, do Banco Central dos Estados Unidos. E a última vez que a gente teve esse cruzamento aqui, é, positivo né ou seja a amarela cruzando para cima da verde foi aqui e foi positivo como vocês podem ver né o preço ele subiu até a sua alta histórica de 69 mil dólares mas antes disso vocês vão ver acontecendo é, neste momento olha só também muito positivo né Depois da pandemia acontece a Golden cross aqui e o preço dispara para a alta histórica daquele momento 65 mil dólares e antes disso a gente vê acontecendo quando aqui estão vendo? Justamente depois que o Fed, que o Banco Central dos Estados Unidos, muda sua postura de é, subida de taxa de juros para manutenção de taxa de juros, logo após acontece esse cruzamento aqui, né? Golden Cross, e o preço também dispara absurdamente. Então é um fator positivo, graficamente falando, né? e a gente cada vez se aproxima mais também do halving que vai acontecer é, em março de 2024, levando uma tendência, com todos esses fatores juntos, de que o Bitcoin tenha uma disparada. Tô falando aqui de uma tendência para alguns meses. Então, o que a gente está vendo, pessoal, é que tudo está se alinhando para o Bitcoin. Realmente é, fortalecer o seu ciclo de alta, tá? Com a ajuda do Banco Central dos Estados Unidos e os bancos centrais ao redor do mundo. Então, isso gera uma apreensão por parte dos governantes. E quando a gente olha aqui para análises on-chain, análises quantitativas, como do CEO da CryptoQuant, se percebe que o Bitcoin pode estar entrando na primeira fase do período de alta. Este gráfico, este indicador mostra justamente isso. Vocês estão vendo aí na tela, né? Essas marcações azuis mostram a fase mais aguda, mais extrema do bear market ou do mercado de baixa. Antes, aqui em marrom, vocês têm sempre a mesma fase que é a fase do é, bear market, ou seja, o mercado de baixa. Chega no momento extremo que é a faixa azul, essas, essas linhas azuis, sempre marcando o fundo do poço em cada ciclo, como vocês podem ver aqui. E já marcou para gente exatamente no ponto certo, exatamente quando o Bitcoin bateu em 15 mil dólares. E depois dessa fase aparece sempre esta marcação verde, que significa. Primeira fase de um mercado de alta, tá? Aconteceu em todas as vezes que teve reversão do mercado de baixa para o mercado de alta, e olha só o que apareceu aqui: a linha verde. Então já mostra que entramos numa primeira fase do mercado de alta, apesar de eu, pessoalmente, estar aguardando o rompimento da média móvel de 200 semanas, como vocês sabem, né? Posicionada ao redor dos 25 mil dólares. Então, eu ainda não dei esse, esse start para vocês, mas o indicador, um indicador importante aqui, já virou a chave, tá? De que estamos no mercado de alta. E não somente esse, como outros indicadores também apontam essa mesma coisa. Nesse meu gráfico semanal aqui, é, vocês estão vendo a primeira coisa né a linha amarela quase cruzando com a linha vermelha nesse caso aqui seria um, um cruzamento uma death cross uma cruz da morte no gráfico semanal como eu falei para vocês a gente não sabe qual é o impacto porque seria inédito tá tende a ser negativo, mas não temos certeza com relação a isso. E vocês têm outro indicador aqui na tela. Deixa eu tirar isso aqui para não atrapalhar vocês nessa sombra da alta. Vocês estão vendo aqui umas linhazinhas verdes e vermelhas, né? Esse indicador muito famoso é o Super Trend, tá? Vocês encontram Super Trend no, é, no, no Trading View e ele indica justamente momento de compra e de venda ao longo da história. Vocês vão perceber aqui, ó, por exemplo, que ele indicou compra, setinha verde aqui, ó. Justamente nesse fundo do poço aqui, tá vendo? Quando encontrou ah, essa linha de tendência branca, ó, ó, aqui o indicador mostrou, setinha verde para cima comprar. E aqui em cima, ó, próximo do topo, não, não exatamente no topo, né? Ele tem uma setinha vermelha indicando o quê? Venda. E teria sido uma venda boa porque o preço recuou até aqui, ó, até aqui embaixo. E ele só volta a indicar compra nesse momento aqui em 2020, agosto de 2020, né? Julho, agosto. Vocês percebem que setinha verde e pegou todo esse movimento de alta aqui, só mandando vender. Nesse momento, aqui que não foi uma venda boa do supertrend, se percebe que ele vendeu aqui, o preço subiu e ele manda recomprar nesse momento aqui, pegando esse movimento de alta e saindo aqui. E ficou indicando venda desde janeiro de 22 até agora. Então, você teria vendido nesse patamar dos 47.500 dólares, tá? E só teria recomprado nesse momento aqui dos 17.000 dólares. Ótimo, né? Ótimo indicador. Ele te protegeu muito aqui de toda essa queda e te mandou entrar agora, agora no mês de janeiro. Então, é um indicador muito interessante, tá? E ele apontou compra mais uma vez. Mais um indicador Mostrando mudança de tendência de baixa para mudança de tendência de alta. Mas o maior indicador para mim nesse vídeo é o primeiro ministro canadense com o medinho do Bitcoin. Isso é muito interessante. Isso mostra que eles, com as informações que possuem, estão percebendo que políticos elogiando o Bitcoin são um risco para eles e o próprio Bitcoin é um risco para eles. O Bitcoin não pode ser mais ignorado. Agora, o Bitcoin é uma arma contra eles, contra as ferramentas que eles usam para nos roubar. Então, que bom que está acontecendo. Eu gostei desse indicador de sentimento político, sentimento de medo por parte dos políticos, dos parasitas, e eu espero que vocês também tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o like e se inscreve aqui no canal, caso ainda não seja inscrito. Por hoje é só. Muito obrigado e até a próxima. Buy Bitcoin, opt out of inflation.